Comprar um peru na venda? Ah, Sara, você disse que se sente gay. Por que se gru? Mas essa é minha idade. Eu tenho 40 e tantos. 40 e tantos. E o din-din? Você não tem orelha mesmo, né, só? O senhor se sente gay? Se sente gay? Se sente gay? Eu dou a impressão de estar gay. Olha bem. Ah, não. Chaves, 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 chaves. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Não, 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 não pensei em levar algum recado porque já me deu 14 meses de recados. Diga-me uma coisa, Chaves. Como você me vê? Ora, com os olhos. Essa eu dou a impressão de estar cansado. Cansado de quê se não faz nada? Quem disse que eu não faço nada? Bom, é que há muita falta de emprego e eu gosto de dar o coach.